tá aqui, ó, era dele também. A trilha ensina, né? Quem trabalha aqui é o João mesmo. Ah, é? É. Aqui é outro ponto de carro, né? É outro, é. Aí pra cima a gente vai começar a andar na estrada. Ah, mas não é estrada de asfalto? Não, é barro. Ah,